Olha o que Ancelotti falou do Neymar em primeira coletiva no Japão. A seleção brasileira já desembarcou no Japão e a expectativa está lá em cima para o amistoso contra o Japão. Mal chegou e já movimentou os bastidores. E na primeira coletiva do técnico Ancelotti, uma notícia que vai deixar os torcedores animados. O treinador falou sobre Neymar, que segue se recuperando no Santos e realizando treinos especiais para voltar 100% pronto para a Copa. Ancelotti deixou claro que conta com o craque e que espera vê-lo em sua melhor forma quando a competição começar, mostrando confiança total no atacante. Especificamente, requer que o senhor faça com que ela tenha que jogar de um jeito brasileiro ou é como treinar uma equipe qualquer, de qualquer outro lugar do mundo? A seleção brasileira quer jogar um futebol bonito. Pode jogar um futebol bonito, sim, pode jogar um futebol bonito. Hay que tener cuenta que tú entiendes por el fútbol bonito. Para el fútbol bonito obviamente a calidad individuales que todos los jugadores do Brasil tienen y también el compromiso colectivo y juego bonito. Cuando juego bonito no es solo con bola, juego bonito es también sin bola porque es un aspecto muy importante del juego. 韓国戦の後ですね、非常に特にブラジルのソーシャルメディアとかはですね、皆さん興奮しまして、非常にブラジルの美しいサッカーが戻ってきたと。それはドリブルの。Neymar puede jugar a su máximo nivel en esta selección sin ningún problema. Cuando él estará bien, su condición física está bien, él tiene la calidad para jugar no solo no selección de Brasil, en cualquier equipo del mundo, por la calidad que tienen. Neymar puede jugar a su máximo nivel en esta selección sin ningún problema. Cuando él estará bien, su condición física está bien, él tiene la calidad para jugar no solo no selección de Brasil, en cualquier equipo del mundo. Por la calidad que tienen. Yo creo que la observación de los jugadores que tenemos de ver cuál estrategia mejor para nosotros sigue a data FIFA de noviembre. Entonces es un momento donde podemos experimentar algunas cosas. También los juegos de mañana, obviamente, dar más oportunidad a otros jugadores creo que en la data FIFA de marzo más o menos puede ser la lista que va a jugar a Copa del Mundo. 実際ですね、韓国戦の後ですね、もう26人の最終リストの中でですね、15から16人はほぼ確定したのではないかと。という話の中で、その11人のスタメンというのもですね、すでに確定しているのではないでしょうかと。あるいは非常に韓国戦で近いものが見えたのではないでしょうかということなんですね。で、このチームを今後ですね、FIFA デーで、繰り返していくのか、それとも他の選手も観察する予定がありますかと。で、答えとしましては、実際今後も観察していく必要がありますと。で当面のですね、直近のですね、その FIFA デーの試合で、どのような最適なストラテジーを取っていくかということに尽きるかと思います。ですから11月の FIFA デーにまたいろいろこの実験をしてですね、もちろん明日の試合も一ついろいろな選手を試す実験の場です。そして最終的にこの3月の最終的なこの FIFA デーですね、終えて最終的なリストを固めたいというふうに思っております。Aqui, Isabela Palhari para os meus canais. Carlo, depois do bom jogo do Brasil contra a Coreia, a gente já vê uma seleção mostrando uma estrutura, uma personalidade. Como você vai equilibrar os 5 jogos que faltam até a Copa do Mundo para dar tempo de jogo para esse time que talvez seja o ideal na sua cabeça, com alguns jogadores que você ainda quer testar? Obrigada. Eu creo que temos que manejar essas duas coisas. Um equipo que a poco va a estar un poco más definido para Copa del Mundo con otros jugadores que queremos ver cómo se incorporan no juego do equipe.
これ韓国戦ですね、に非常に非常にある種の構造が見えてですね、チームの性格というのが浮き彫りになったと思います。今後5試合あるんですけども、そこでどのようにですね、それをさらにですね、強めていくかと醸成していくかということと同時にですね、新しい選手も試さなければなりません。で、答えとしましては、ですからその2つのことをですね、バランスをとって進めていく必要があります。徐々にこのチームのですね、このベースというのを固めていきながら、他の選手もですね、そこにどのように他の選手たちが組み合わさるかということをですné期待しながらですね、新しい選手も投入していくというふうになると思います。Carlos, tudo bem? Felipe Brizola, TV Globo Sport TV. Mister, no Brasil existe uma cultura de um pouco menos aceitação de troca de time dos 11 titulares, adequando esses 11 ao rival. No Brasil existe uma tendência a achar um time, jogar, fazer repetição. E aí a minha pergunta vai no sentido de que, como o Brasil jogou muito bem contra a Coreia, um comentário que se repetiu depois da partida, olha, foi excelente jogo, jogou muito, mas não sei se dá para jogar desse jeito contra a França, contra a Inglaterra, contra a Argentina. Como o senhor vê essa dualidade, né, entre achar um time, achar 11, mas também trabalhar de uma forma que talvez vai ter que adaptar e aí o time nunca vai ter 11 definidos? Bom, eu acho que os jogadores que estão aqui têm, para estar com motivação, têm que pensar que podem jogar. Então, creio que um pouco de concorrência no time é bom para a motivação de cada jogador. Creio que um equipo bem definido pode estar na Copa do Mundo, isto é óbvio, não creio que, pero creo que acho que nesse momento rotar para ver como trabalham diferentes sistemas, creio que é uma boa solução. Pensamos que é uma boa solução. それでブラジルの文化としましては、早々にですね、この11人のスタメンを決めて、もうこの11人でもうどんな相手とも対戦していくというのが、伝統的にですね、あります。で、それでその11人を見つけるのが、監督の作業、役割というふうに、そういう考え方があるんですけど、実際この韓国でやった11人ですね、例えばこのフランスとかイギリスとかアルゼンチンにぶつけたときにですね、やはり何かしら適応したり変化せざるを得ない状況というのもあるのではないでしょうか。ということですが、答えとしましてはですね、まず選手というのはその代表に合流したときにですね、非常にモチベーション高くですね、プレーをしなければならないということですね。その中でやはりこの競争というのは非常にチーム内の競争はとても。Mas não é só isso. O técnico também comentou sobre a estratégia da seleção, ressaltando que quer um time que não apenas vença, mas encante a torcida com futebol ofensivo, rápido e envolvente. E você, quer saber como será a escalação e se Neymar estará em campo contra o Japão? Então fica ligado, porque a cada dia surgem novidades fresquinhas direto do Japão. E se você quer ficar por dentro de tudo sobre a seleção brasileira, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho agora mesmo para não perder nenhum detalhe da preparação do Brasil para a Copa.